a festa. Para uma geração que cresceu ouvindo os pais contando das festas que eles iam no Graciosa, uma realização, né? A gente pede tanto por uma festa legal aqui no clube e quando entregam, o mínimo que a gente tem para entregar é isso. Estar vestida a caráter, pensar no look. A gente está voltando a retornar, proporcionar para os associados uma coisa diferente. E é isso que eu falo para vocês. Welcome back!